Bom, um dos projetos que a gente tem aqui na escola é o Projeto Horta. Nós recebemos esse convite há uns 5 anos atrás, mais ou menos, do Fundo de Solidariedade. O Fundo Social de Solidariedade do Estado de São Paulo, ele tem uma relação direta com as escolas estaduais do Projeto Horta Educativa. Então, ele fornece todo o material para que as escolas consigam viabilizar o projeto. O grande objetivo é que eles comam aquilo que eles plantam na merenda. Comer algo que vocês plantaram, qual foi aí a sensação disso? Isso foi uma sensação de orgulho, parecia que a gente fez uma coisa por prazer, uma coisa boa. Primeira vez que eles vão plantar uma sementinha, uma muda, desce toda a sala de aula e aos poucos vão vindo duplas ou trio, como a gente combinar na sala, no caso eu combino duplas, eles vêm estar regando, tirando o matinho em volta. Na sequência, vai descer novamente toda a sala para fazer a colheita. E os pais também contribuem, né, com uma contribuição voluntária, que nós não estipulamos valor, né, mas eles ajudam a escola conforme podem. Então, assim, essa contribuição da PM, principalmente a pessoal, é muito importante para nós. Não como isso porque eu não gosto. Eu falei, mas experimentou? Ah, mas isso aqui eu plantei, então isso aqui eu vou experimentar. Então é uma forma também de estar incentivando eles nessa questão de conhecer. E eu acho que eles vão ter uma visão de mundo sustentável melhor. Isso é um passinho. E acredito que a sementinha aqui da escola está sendo plantada. Então eu acho que isso é o mais gratificante, quando eles retornam ou quando eles nos deixam mensagens que nos fazem falar assim, nossa, ainda é possível acreditar que esse mundo pode ser um pouquinho melhor, né? Plante seus próprios alimentos, é legal, é mais gostoso e você não fica com nenhum problema de saúde com esses agrotóxicos. Agrotóxicos, um nome difícil. Valeu!